você, Sandra Guilherme, seja muito bem-vinda. Obrigada, Rê. E eu vou falar pra vocês de caso que eu falei pra ela. Pessoalmente, o bolo é mais bonito. Ele tá lindo na televisão, mas aqui ele tá mais bonito. Dá vontade mesmo de comer, né, Rê? E essa calda brilhante, suculenta, difícil de fazer? Não, super facinho de fazer. A caldinha pode ser uma caldinha caseira, né, essa geleinha, ou pode ser o amido de milho junto com a calda de laranja, né, o suquinho de laranja e um pouquinho de açúcar. Engrossou, fica desse jeito. Com esse brilho? Com esse brilho. E aí, a Alê, muito cuidadosa, falou, olha, quem não tem essa forma, mas tem de furo mesmo no meio, olha, ela fez esse mini. Vamos virar, ó, porque tá a calda tá toda aqui, né? Tá no meio, fiz uma montagem diferente aí. Tá pronto. Então, de repente, a dona de casa não tem aquela forma que a gente usa pra fazer bolo, mas ela tem essa aqui. Entendeu? De furo no meio. Olha aqui, que ideia, que né? Que ideia maravilhosa. Quer dizer, dá pra fazer. É dá pra fazer. E eu vou dar os ingredientes. Para a massa, você vai precisar de 2 xícaras de chá de farinha de trigo. 2 xícaras de chá de açúcar. 5 ovos grandes. 150 ml de suco de laranja, 1 colher de sopa de fermento, 1/4 xícara de chá de óleo e raspas de 1 laranja Bahia. Para o recheio, você vai usar 2 xícaras de chá de suco de laranja, 2 latas de leite condensado, 1/2 xícara de chá de creme de leite, 1 gema sem a pele. Raspas de 1 laranja Bahia é opcional, mas vai ficar gostoso. Vai ficar mais gostoso. 1/3 de xícara de chá de amido de milho. Para a montagem, 100 gramas de geleia de laranja e 200 ml de chantilly. É um bolo, tem cara de bolo de festa, é um bolo de festa. É um bolo de festa. Se a gente mudar um pouquinho a decoração, deixar ele mais temático, vira pronto. Um bolo temático de festa mesmo. Festa de aniversário, né? Tá. Assim eu fiz com carinha de sobremesa, mas ele é um tá bolo de lindo. Festa. Lindo! Vou levar esse pra mesa, porque a gente vai ficar com esse aqui na bancada, né? Isso, vamos ficar com esse. Vamos começar? Então bora começar. Eu vou colocar aqui na batedeira os ovos e o açúcar. E dá um bolão desse tamanho, Alê? Dá um bolão desse tamanho. Só essa massinha, ela é muito, rende muito. E aí eu vou colocar aqui os ovos com o açúcar e a gente vai bater. A gente vai bater até ela dobrar de volume. Aí, aqui. E agora a gente vai bater. Velocidade alta para ele ficar bem volumoso. E deixa aí batendo. E deixa ele aqui batendo. Tá. Já venho. Tá bom. E açúcar, porque tem que dobrar de volume. Já dobrou aqui, ó. Ai, que ótimo. Já tá ótimo. Aí deixa eu desligar ela aqui. É essa aqui, ó. É. Ah, pronto. Você tava apertando e puxando. Aí não ia, né? Exatamente. Ó, esse é o ponto aqui, ó. Olha que gemada bonita. Nossa, olha, super bonita linda. Mesmo. Linda. Chega a ficar branca. Chega a ficar branquinha, ó. Essa gemada bem bonita, ó. Agora a gente vai colocar aqui. Vou tirar aqui com o próprio batedor mesmo. Vou pegar um pão duro pra você, né? Isso. Deixa eu colocar esse aqui pra sujo. Obrigada, Regina. Nada. Que a gente aproveita tudo, né? Não desperdiça nada. Ainda pra fazer mais uma vai massa bem, bem bonita. Porque depois vai fazer falta. Vai fazer falta, é isso mesmo. Vou deixar isso aqui. Agora aqui a gente vai misturar o óleo. Fique à vontade. E manualmente a gente vai misturar mesmo, pra não perder essa aeração toda aqui, ó. O suco de laranja. Esse suco aqui, Rê, que eu tô usando, é o da própria laranja Bahia mesmo. E por que da laranja Bahia? Porque a laranja Bahia, ela é mais doce. Ela é mais doce, ela é menos amarga, assim, a casca dela. Ela tem um aroma, aquele óleo natural dela, que sai muito mais gostoso. Às vezes, vai fazer com a laranja pera, não fica tão saboroso. E a casquinha. Essa casquinha faz toda a diferença na hora que a gente vai comer. Você sente ela assim, ela solta os óleos no forno, é muito gostoso. E por último, farinha de trigo. A farinha de trigo. E eu já misturei com o fermento também pra facilitar. Não só como ficou bastante maior, volume. Ficou é bem volumosa. Aí aqui a gente pode assar numa forma de 20 a 25 centímetros. Aqui eu assei na de 25 centímetros. Ele fica um bolo mais largo. Agora se eu assar na de 20, ela vai ficar um bolo mais alto. Tá. E a furo no meio é furo no meio. Furo no meio é de 28 a 30 centímetros. Tem que ser uma maiorzinha mesmo, porque essa massa cresce. Nossa, eu tô impressionada. Ela cresce bastante. Vou misturando aqui, ó.
mexe de baixo para cima, para agregar, né, não deixar ela muito dura, né? Porque se a gente mexer muito, vai embatumar, né? Porque a gente já colocou a farinha. Tem que incorporar bem, mas é com delicadeza, com né? Com delicadeza, isso. Por isso que eu peguei o fouet para mexer, que é bem, bem melhor. Uhum. Você mantém toda a aeração, né? Toda a aeração. A gente não perde essa massa bonita, né? E não deixa também a farinha lá embaixo, ó. Mexi, prontinho, ó. Essa aqui, ó. Eita, massa prontinha. Bonita. Vamos colocar agora na forma. Essa aqui que eu tô usando é de 20, mas também a gente pode assar de 20 a 25 centímetros. Untada. Untada. Ela tá untada com desmoldante. Tá. E aqui ela vai 35, 40 minutinhos de forno a 180 graus. Perfeito. Obrigada, Rê. Vou deixar aqui pra gente levar pro forno. Quer que eu já leve? Quer me dar? Que eu já peço pra você colocar, né? Na cozinha. Aí tá põe ótimo. Lá na cozinha, né? Você já tem um pronto? Tem um pronto. Esse aqui também, Rê, por favor. Obrigada. Agora vamos começar com o nosso recheio maravilhoso. Tá. Tenho aqui, ó, o suquinho da laranja também. E aí eu vou misturar com o amido de milho. A gente vai dar uma dissolvida aqui, ó, pra não empelotar. Não tem corante, não tem nada? Essa então, cor é natural? É, não, coloquei sim, tá? Ah, porque coloquei tá demais. Coloquei umas 4, 5 gotas de corante alimentício, corante em gel. Porque aí tá... dá uma mudadinha na cor. E tá é isso muito mesmo. Chamativo, tá muito não bonito. Tá bem bonito, é. Essa diferença, a única diferença é o corante mesmo. Diluir, ó. Agora a gente vai lá pro fogo. Panela. Pra panela. Mas como ela já tá aqui quentinha, eu vou colocar aqui primeiro o meu... Ela tá bem pouco quentinha. Bem pouco. Ah, mas não tem problema não. Creme de leite. Bailarino. Vou colocar o leite condensado. Nossa, maravilhoso o recheio. Já deu pra ver. Já tem cara de brigadeiro de laranja. Muito bom fica. Dá pra comer de colher isso aqui também, tá? Pôr no copinho. Aí aqui, ó, já dei uma quebradinha na gema pra mim ficar só com a gema líquida mesmo, ó. Pra deixar aqui a pelezinha em cima. Ah, uma gema porque vai aí. Aí eu não tenho aquele gosto ruim de ovo, né? Aquele cheiro de ovo, sim. Ó. A pele fica todinha aqui. E aí eu vou lá com a minha raspinha. É opcional, mas faz diferença, viu, Rê? Fica, nossa, fica muito bom quando você coloca... Assim como na massa. Assim como na massa, é. Agora eu vou colocar lá. A laranja com amido. A laranja com amido. E eu vou mexer agora. Deixa eu aumentar mais aqui. É isso aí, é aí mesmo que aumenta. E a gente vai mexer. Até engrossar. Até ela engrossar. Pode ser que aqui não dê tempo, né, da gente engrossar ela, mas eu já tenho um prontinho pra mostrar pro pessoal de casa qual que é o ponto. Qual é o ponto? O brigadeiro? Então, o brigadeiro quase de enrolar. Não chega a ponto de enrolar, um brigadeiro mais molinho. Já usou o que tava aqui? Já usei, já. Ah, tá, mais um brigadeiro de colher. Mais um brigadeiro de colher, isso. Ó, dissolvemos. Se tiver faltando tempo, o pessoal dá um toque na gente, a gente tá pega bom. O que você trouxe pronto, tá, ótimo. Tá bom? Ó, aqui é mexendo pra ele ir engrossando. E fica muito bom, Rê. Nossa, uma assim, fica pra comer de colher e fica muito bom. Muito, muito bom. E é o que você falou, ó, já é um brigadeiro. Já é um brigadeiro. Se quiser de enrolar, faz de enrolar. De enrolar dá. Ai, brigadeiro de laranja, também. Que delícia. Fica muito bom. Apesar de a gente ter colocado o ovo, mas ele chega da ponta de enrolar assim, viu? Fica muito gostoso. Eu vou desligar porque não vai demorar um pouquinho ainda. Tá bom, uns 5, tá bom, 10 minutinhos. Então... Mas a gente vai pegar um pronto já que a gente tem aqui. Aqui, ó. Ah, tá. Ótimo. Que aí a gente não perde aqui também esse recheio, tá? Perfeito. Vou pegar um pronto que eu já tenho aqui, ó. De qualquer maneira, vai dar o ponto, eu vou trabalhar com isso, ele frio. Isso, vai trabalhar com ele frio, tá? E aí uma dica super importante, a hora que a gente for colocar ele na geladeira, é colocar um plástico filme em cima. Tá. Pra ele não criar uma casquinha. Por causa da gema, do amido, ele faz aquela casquinha. Então colocou o plástico filme, tá tudo certo. E aí, ó, tenho ele já aqui frio, coloquei na manga de confeitar pra facilitar, né, pra montar o bolo. E ó como que ele fica bonito. Lindo! Olha que textura bonita. Ai, gostoso. Que ele fica. Se não dá pra gente ir ali, sentar e comer isso aqui de colher. Nossa senhora. E acabar com a dieta. Não é verdade? Esquece isso aí, não é? É. Vou pegar aqui o já pronto, o bolo, tá, pra gente montar. Aqui eu já trouxe uma massa prontinha, né? Deixa eu pegar um prato aqui embaixo. Uma massa pronta, já cortadinha, ó. Já deixei ela pronta. E olha que massa linda, Rê, que ela fica. Super bonita. Nossa, muito, muito bonita. E aí aqui eu gosto de molhar com a calda, com a colher. Porque aí também a dona de casa, né, tem aquele controle da colher aqui, ó.
pra gente poder molhar. O que, que tem nessa calda, Lê? Aqui, essa calda, eu tenho leite condensado e água, tá? Então, eu tenho aqui 100 gramas de leite condensado e 300 ml de água. Leite condensado e água, praticamente misturou, tá prontinho. Não tem como ficar ruim. Não tem como ficar ruim. E agora aqui com a... Com o auxílio aqui, né, da minha, do meu saco de confeitar. Deixa eu fazer assim, mais fácil. Olha que recheio bonito. Muito. Que textura linda que ele fica. E pode fazer também com limão siciliano, tá? Dá certo do mesmo jeito, já testei. Essa mesma receita com o limão. Dá muito, muito certo. Então, de repente, ah, não quero fazer de laranja, mas quero fazer o de limão. Posso fazer também com o de limão. Que vai ficar bom. Super certo, vai ficar uma delícia. Agora vou com a outra camadinha aqui em cima. Nossa, é um bolo fofo. Ele é um bolo muito fofinho, muito. E se a pessoa não quiser também a caldinha de laranja, não quiser fazer a massa de laranja, pode só fazer o bolo. Só o bolo mesmo. Deu pra perceber que só ele já é gostoso. Já é muito gostoso. Olha o aroma. É um bolo de laranja. É bolo de laranja. Pena que em casa ainda não tem essa tecnologia, né? Uhum. E olha. Fica muito, muito gostoso. Lindo o bolo. Aí vamos de novo aqui. Eu gosto da manga de confeitar porque a gente vai dosando a quantidade de recheio que você vai colocando. Sim. E aí você fica assim, né? Ele mais fácil para poder montar. E para quem trabalha como você, é tudo no mesmo padrão. Ah, tudo no mesmo padrão. É, a gente não vai a olho, não. Porque aí você faz tudo certinho, né? Tudo no mesmo padrão. Sim. Aí aqui. Mas, olha. Tá bem... muito bonito, hein? O bolo da Lê é bem recheado. É bem recheado. Ninguém passa fome lá, então nem vontade. Aqui, ó, olha que lindo. Aí também gosto de colocar uma caldinha aqui em cima. Aqui em cima, a gente não espalha muito, porque senão ela começa a cair. Então a gente deixa aqui. Mas ele absorve bem, né? Ele absorve bem, ó. Super bem ele absorve. E aí ele geladinho, então, fica maravilhoso. Esse aqui a gente ainda vai pôr pra gelar, né? Vamos cortar o outro, mas ele fica muito, muito bom. Vou pegar aqui o chantilly pra gente poder já trabalhar aí com ele. Tá em cima, isso. E vou dar uma dica aqui, ó, dica de milhões, hein? Às vezes a gente vai fazer... Deixa eu pôr pra cá. Aqui. Obrigada. Às vezes a gente vai pegar o chantilly e ele tá meio... Sabe assim, quando ele começa a ficar, ele perde o ponto? Sei. Tá meio aerado? Vai levar os dois, amiga? Vamos ver esse aqui, ó. Ah, esse aqui tá, ó. Ele perdeu o ponto, ele tá bem aerado. E aí ele não fica bonito quando a gente vai espatular, né? Aí então o que eu gosto de fazer? Colocar um pouquinho de leite condensado. Olha só. A dica de milhões. Gente, olha a textura que ele vai ficar. Ele vai ficar aveludado, sem falar que ele fica gostoso. E olha eu contando em rede nacional o segredo do meu chantilly. Porque as clientes lá da ateliê falam assim pra gente, ai, mas o seu chantilly é muito gostoso. Eu faço cara de paisagem e não falo o que tem no chantilly, né? Aí vem hoje aqui, eu conta contei. Pra gente. Mas é que aqui estamos só nós mesmo, né? Né? Então, então não, tá tudo certo. É segredo nosso aqui. É papo de comadre, não é? Isso. Olha lá, ó. Olha a textura dele. Como já ficou, mudou. Outra já ficou coisa. Outra textura. E já saiu aquelas bolinhas, não tá mais aquele chantilly feio, né? Deixa eu pegar aqui uma espátula pra eu poder... Pra gente poder espatular esse bolo aí. Aqui eu nem vou no saco de confeitar, porque de repente a dona de casa não tem um saco de confeitar, mas ela consegue até com uma faca fazer isso aqui que eu vou fazer agora. Quem sabe, sabe, né, gente? Né? Nem precisa da manga de confeitar. E ó, você viu aquele chantilly horroroso que tava, cheio de bolinha, ó? Acabou. Como ele sumiu. Tá super levinho. O que, que você quer, Raquel? A panela? Ah, a espátula, é. A outra espátula. Talvez ela aflita ali, querendo ajudar. Agora, ajuda, imagina, a gente não nega, amiga. Né? Agora, você imagina isso aqui com um café e essa massa. Só esse bolo, essa massa, eu gente. Tô imaginando assim mesmo. Não é? Na esse sua bolo, companhia, é? Inclusive. É. Ô, Rê, e ó, a gente, uma dica também que eu dou muito assim pras alunas, que a gente também dá aula, né? É quando vai colocar o chantilly no bolo, você espalha pra lá e pra cá o chantilly. A gente não gruda a espátula no bolo, porque senão você arrasta a migalha pra lá e pra cá do bolo. Então a gente só vem com o chantilly, ó, desse jeito, ó. A gente vai pra lá e pra cá. Aí ele fica limpinho, branquinho. Aí ele fica limpinho, branquinho. Por mais que eu tenha migalhas aqui, ó, não ele vai. Fica, não vai. Agora, se eu fizer, eu vou fazer errado, ó, pra ver. Faz ó. O errado, boa. Ó, o errado é isso aqui, ó. Claro que eu posso fazer uma pré-camada antes pra segurar as migalhas, mas tá? Mas vamos fazer o bonitinho. Mas se eu não quiser fazer a pré-camada, ó, viu que aqui ficou sujo? Tudo ó, sujo. Tudo sujo. Então, sujo entre aspas, né? É, não vai dar esse branquinho bonito. Que você quer. Então eu venho pra lá e pra cá, ó. O que vai pra lá e pra cá é o chantilly. Muitas dicas, hein, Alê? Muitas dicas. Não, eu falo que aqui o pessoal aprende mesmo. Aprende, faz uma renda extra. Faz bonito. Faz bonito, faz um bolo gostoso que dá vontade de comer.
Eita, mas... Ó, eu fazendo arte aqui. Deixa eu contar, Alessandra. E ó, e deixa todo mundo em casa com água na boca pra fazer esse bolo ainda hoje. E mesmo que não tiver mesmo a forma, essa forma aqui dá pra fazer com aquela outra lá, de furo no meio. Que você mostrou. Não precisa nem sair correndo lá pra comprar, né? Não. Aí essa espátula aqui, ó, gosto dela porque a gente dá uma espatulada aqui assim no bolo, ó, e deixa ele mais retinho. Esse tira, Lê? Esse não, ainda vou usar. Aí eu acho uma delícia ver confeitar, gente. Não é? Aí a gente vem pra cá, ó. Já vai tirando as quininhas dele, bem, bem desigual mesmo, só pra dar uma acertadinha aqui nele. Nada de muito certinho. Até pra dona de casa conseguir fazer também, né? Prontinho. Aí aqui, deixa eu dar uma, só uma limpadinha no prato. É importante, né? Eu só tô aflita pra tirar, porque eu tô achando que tá te incomodando. Não, não. Não tá não, hein? Ah, então? Não, já tá, me ajuda aqui, então, ó. Então pronto, não é. Tá não. Então, aí deixa. Agora aqui, ó, eu vou jogar uma caldinha. Como que eu fiz essa caldinha? Essa geleinha, né? Na verdade. Essa geleia, tá? A gente pode usar artesanal, de repente tem em casa. Lindo. Aquela geleia que a gente compra lá no mercado, tem também. Mas como que faz essa aqui? Água não, amido de milho. É, coloca um pouquinho de açúcar, prova pra ver a quantidade, porque às vezes a gente vai fazer um pouquinho mais. E coloca a laranja. Agora essa cor linda aqui, ó, não o brilho, tá? O brilho vem do amido de milho. Essa cor bonita, eu coloquei 5 gotas de corante alimentício. Laranja, tá cor de laranja. E agora a gente estraga o bolo. Que lindo! Olha só. E fica aí, se quiser deixá-la um pouquinho menos doce também, fica ótima, olha. Menina! Que bonito isso aqui. Fica muito bonito, fica muito gostoso. Mas o de limão vai ficar verde, vai ficar bonito? Fica verde, é. Fica bonito. Fica. É, porque fica, esse na verdade, eu tô achando ele tão não vai lindo. Ficar verde, não. Ele vai, se for siciliano, ele vai ficar meio amarelinho. Aquela cor do limão siciliano. Fica meio amarelinho. Aqui eu cortei umas laranjinhas, coloquei ela lá no micro-ondas, eu já contando todas as dicas, hein? Cortei a laranja em 4, pus ela no micro-ondas com um pouquinho de açúcar, ó. Eu adoro laranjinha assim. E fiz um frufru. Quanto tempo no micro-ondas? Ah, uns 15... Põe de 15 em 15, né? Porque senão ela pode queimar. Que nem a minha, que já começou a querer queimar. Com açucrinha? Com açúcar. Uma colherzinha de chá de açúcar e tá tudo certo, ó. Até ficar no ponto que e você até quer. Até ficar no ponto. Aqui eu cozinhei a casquinha da laranja até ficar uma caldinha. E ela ficou assim, ó, super maleável, ó. Pra gente poder trabalhar no bolo. Nossa, que bolo lindo. Olha que lindo. E muito fácil, né, Rê? Depois que você explica. Né? Quanto tempo de geladeira? Geladeira mais ou menos umas 4 horas. Pra eu conseguir cortar e fazer uma fatia bem bonita. Igual essa? É, igual essa aí. Essa aí tava bem geladinho. Ficou olha, umas 4 horas. Olha, mas é uma fatia bonita. Bonita mesmo, né? Olha. Por favor, faça mais, que a gente vai pra mesa. Ah, então vamos lá. Ale, assim, em tão pouco tempo ela vai falando e dando todas as dicas. Todas as dicas. Parabéns. Todos os pulos do gato, né? Todos, todos. Parabéns. Obrigada, muito obrigada. Mas a diversão mesmo... Vai ser ali, né? Daqui a pouquinho. Né? Ela trouxe uns doces. Essa mesa, me fala. Linda, né? Pedro, essa mesa, me fala. Maravilhosa. Não é um... Nossa, incrível. Um show. Obrigada. Um show da Alessandra. Não, e a fatia do bolo dela é uma fatia, assim... Generosa, né? Generosa. Pra ninguém passar vontade, olha, né? Olha. Fatia generosa. E esse creminho, gente do céu. Até eu que faço salivo no bolo. Não tem como, gente. Não dá. O pessoal pergunta se eu como que eu faço. Nossa. Ah, eu como. Eu como. Delicioso. Nossa. Vocês têm café, não? Espetáculo. Não, eu aceito. Quer? Nossa, que delícia. Tem o gosto da laranja, mas... Tão suave, tão suave, gostoso, é Ale. E ele tá geladinho. Quer Você café, viu? Amiga? Ah, eu quero. Eu sou doida do café, sabia? Você também, Pedro? Eu adoro café. Todo Obrigado. Mundo. Ai, que bom. Esse bolo com café é maravilhoso, mas puro também é. Puro também. Numa festinha de aniversário também. Também. Esse... Nossa, sai muito. Daqui do que é? Esse aqui é de doce de leite. É um bolo bem casado. A massa dele é aquela massa mais tradicional, né? De bem casado. E o recheio de doce de leite. Um doce de leite artesanal também, que a gente fica ali, ó, cozinhando. Meu Deus, então. Olha esse bolo. Vamos ver só a coberturinha. Muito essa gostoso. Cobertura ficou linda. Essa ficou, não ficou? Também, fofíssimo também. Não xinga, gente. Faz igual. Não tem a forma, usa a forma que você tiver. Exatamente. Só a massa do bolo fofa, deliciosa, mas ele completinho assim, um escândalo. Extremamente lindo e saboroso. E quando é muito saboroso, mas muito saboroso, o que, que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço.
Eba! Obrigada, gente. Chefe Alessandra Guilherme, ela está assim no Instagram, Chefe Alessandra Guilherme. Você falou que não fica nada enjoativo. Não fica. Com leite condensado. Você fala, você viu? Pra quem não gosta de muito doce, tá uma delícia. Não fica. E não fica veludada a textura, nossa, diferente? Um absurdo. Não fica aquele chantilly feio, que fica cheio de bolinha. Dá aula, faz essas delícias, me fala tudo como você trabalha, Ale. Então, por a gente favor. Tem um ateliê de confeitaria em São Paulo, próxima à estação Camilo Haddad do metrô, né, ali na Zona Leste. Mas a gente atende São Paulo toda. O que, que a gente faz? Eu trouxe os docinhos finos pra mostrar. Finos. A gente faz buffet, né? Faz bastante buffet. Faz casamento, faz 15 anos, faz esses eventos, né? Essas festas assim com os doces. Também a gente faz personalizado, né? Aqui é um bolo bombom, mas tem uma carinha de pão de mel. É um bolo! É um bolo. Olha que graça. Um bolo bombom. Aí dentro. Então, ó, olha só o que eu fiz com o bolo. Pus o bolo aí dentro, fiz o bolo assim e olha a travessão de bolo ali, ó. É então, a mesma assim, massa? É a mesma massa dessa aqui, ó. Mesma nossa, massa. Legal. Aqui eu misturei com coco, com o granulado, né? E a gente faz esses docinhos lindos assim pras noivas. O que é isso que tem a bolinha em cima? Esse é uma amêndoa laminada. E aí, pra deixar ela dourada, eu pintei ela com corante em pó dourado. Não, mas ele parece um sanduichinho entre duas hostias. Ah, tá. Aqui é um brigadeiro dentro, né? E é um sanduichinho entre duas hostias. É isso é mesmo. É isso? Olha, definição. É isso mesmo. Amigo, eu tô me formando. É isso mesmo. Eu tô me formando. Eu vou sair daqui falando bonito. É isso mesmo. Com certificado e todo. Meu Deus. As nossas noivas que passam bem lá. Porque faz uma degustação dessa assim, ó. Não, e esse daqui, olha o detalhe do dourado no cabelo. Ale, você é muito caprichosa. Ah, obrigada. Mas dá aula também? Dou aula também. Dou aula. Eu você quero, explica tu, muito gente, bem. Eu dou aula também. Ontem mesmo eu estava em aula com as alunas, fazendo um monte de decoração de bolo. Onde você dá aula? Então eu dou aula no Tatuapé, numa loja de confeitaria, e também dou aula lá no meu ateliê. E online também, tem várias aulas online. Aula de bem casado, aula de pão de mel, a gente vai ter semana que vem Como também. Como é que consegue, né, fazer tanta coisa? Nossa. Esses dois aqui, ó, só os dois... Vira, arrasta uma jamanta. E ó, eu sou mãe de quatro, hein? Quatro meninas. Nossa, olha. Quatro meninas. É, agora você pensa se meu marido não endoida lá, né? Pensa, só ele de homem. É pra ficar doido. Mas tem que botar ele deve estar no céu. Ele deve estar no céu com esse monte de mulher. Qual a idade das meninas? Uma tem 15, outra tem 14. A de 14 cozinha super bem, me viu, cresceu cozinhando comigo. Ah, aí tem a de 7, que eu falo que é a dona da bagunça, que quer cozinhar também. E é de 1 ano e 6 meses. Meu Deus do céu. E agora chega, né? Já contribuí, já chega. Fechei a fábrica, não. Gente, de 1, que é uma fase complicada, até 14, que é outra, os extremos. Os extremos, é. É, e eu ainda tenho sanidade pra fazer doce, tá vendo? E ficam maravilhosos. Pedro, você quer cantar ou você quer encerrar o programa conosco aqui na mesa? Vamos cantar mais uma? Você fique à vontade. Vamos mais uma. Achei o máximo te conhecer nessa outra versão. Ele também é obrigado. Professor, ator, cantor. Pedro está no Instagram como @eupedrorufo. Isso. Com dois Fs. O musical vai só até o dia 3 de agosto. De agosto, quarta e quinta, às 8h30 da noite. Isso. No Teatro Giostre. Que fica na rua Rui Barbosa. 201. 201. Isso. O Instagram do espetáculo é It's Me. It's me.elton. Ingressos pelo Simpla ou na bilheteria do teatro. Quem...